Sim, mãezinha. Sim, farei. Sim, farei sim. Farei sim. Sim, minha senhora. Queridos filhos, hoje chamo todos vocês a serem verdadeiramente ecos do meu coração imaculado, como foram os meus pastorinhos. Sejam ecos do meu coração imaculado, como os pastorinhos de Fátima, repetindo por toda parte as minhas mensagens de oração e de penitência, chamando todos os meus filhos à conversão, a voltarem a Deus e, sobretudo, a rezarem o rosário, que é a arma infalível de salvação que eu dei ao mundo por meio do meu servo Domingos e que em Fátima eu recomendei em todas as minhas aparições para que os meus filhos, rezando, pudessem alcançar as grandes graças do Senhor e do meu coração e assim serem salvos. Sejam os ecos do meu coração imaculado como os meus pastorinhos de Fátima, vivendo na santidade como eles viveram, sendo um reflexo vivo do meu imaculado coração, como eles foram, para que assim como neles, todos puderam ver a beleza da minha face materna e amorosa, também em vocês, o mundo todo possa ver a beleza da minha face de paz e de amor. Rezem, rezem e rezem. Somente com o rosário o mundo pode ser salvo da Terceira Guerra Mundial. Rezem amanhã, meus filhos, 4/3 pela paz do mundo e para afastar a Terceira Guerra. Rezem, rezem muito. Aquele que rezar o meu rosário não será condenado ao fogo do inferno, ainda que o reze com confiança uma única vez. Rezem um rosário, pois somente através do rosário posso lhes dar graças. Vivam a santidade e, sobretudo, pratiquem a virtude da munificência, a virtude da magnificência, a virtude da magnanimidade e também a virtude da temperança. A todos eu abençoo com amor, especialmente a você, Marcos, apóstolo de Fátima, que com o seu coração fatimista levou tantos filhos meus a incendiarem-se de amor pela minha mensagem de Fátima e pelos meus pastorinhos. Obrigada, filhinho, por todos os filmes que você fez para tornar a minha mensagem de Fátima
obedecida e vivida por todos os meus filhos, cada vez que uma alma vê estes filmes, cada vez que uma alma se incendeia, se abrasa de amor por mim e se decide pela conversão, se decide por mim, se decide pelo meu imaculado coração, se decide pelo céu, como os pastorinhos, o meu coração imaculado exulta de alegria e verdadeiramente a Santíssima Trindade se rejubila por você. Por isso, filhinho, alegre-se. Satanás, o meu inimigo, te ataca e faz sofrer tanto, porque muitas almas você arrancou e arranca dele, das garras dele. Não desanime, eu nunca te deixarei. O meu coração imaculado será sempre o seu refúgio. Luta, luta por mim, que eu lutarei por você. Eu te abençoo, filho predileto do meu coração. E nesses dias das minhas aparições em Fátima, do aniversário de minhas aparições, você receberá uma graça super especial, extensiva à alma que você mais ama no mundo, o seu pai espiritual. E hoje, a você, que tornou as minhas aparições no Barral conhecidas não apenas a minha filhinha querida, Maria Vilas, mas de tantos dos meus filhos em Portugal e no mundo, você tem direito e recebe uma bênção especial do meu imaculado coração, extensiva à alma que você mais ama no mundo também. A você e também ao seu pai espiritual, a você, meu filhinho Carlos Tadeu, que desde que chegou aqui já tirou 35 mil espinhos que estavam cravados no meu imaculado coração. Eu abençoo com amor e a todos esses meus filhos que eu tanto amo e este meu santuário, que é a minha segunda cova da Iria. Abençoo de Fátima, do Barral e de Jacareí.
Conforme já disse, onde quer que uma dessas imagens, quadros, terços cheguem, ali estarei viva, levando comigo as grandes bênçãos do Senhor. Rezem, rezem, rezem a todos. Deixo novamente a minha bênção e a minha paz. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Muito bem. Diego, hoje Nossa Senhora se mostrou, então pode mostrar para nós aí na tela da capela, na tela da câmera, né? O vulto de Nossa Senhora refletido nos meus olhos na hora da aparição. Quem aqui na hora da aparição viu Nossa Senhora aqui ao vivo refletida nas telas, ergue a mão. Alguém viu? Vocês não fizeram a idiotice de fechar o olho, né? Vocês olharam para a tela, né? Quem aí viu Nossa Senhora na tela, ergue a mão. Olha só quantas pessoas. Mostra ali, mostra o povo. Mostra para todo mundo ver em casa quantas pessoas que estavam aqui viram na mesma hora. Ergue a mão aí. Viva Nossa Senhora! Viva a Rainha e Mensageira da Paz! Diga comigo, eu sou feliz por ter visto esse sinal de Nossa Senhora. Eu sou feliz por ser um filho escolhido de Nossa Senhora. Eu sou feliz por estar nessa escola de santidade de Nossa Senhora. E eu queria ter um filho assim.